César. Bruno César. Vai no meio pesado. Calma aí. 76 e 400 gramas. 500 gramas. Tá bom. Bora, Jonathan. Jonathan Santos. 76 e 500 gramas. No meio pesado. Meu, pode comer agora. Faz encarada, faz encarada rapidão aí, ó. Faz encarada pra mim, ó. Vem pra cá, ó. Encosta na patrulha. Eu sou o Paulo de Paulo.